Oi, tudo bem com você? Bom dia, gente. Hoje é domingo e eu estou aqui começando o meu dia de trabalho. E eu vou convidar vocês a me acompanharem em mais esse dia de trabalho comigo. Com a gente, na verdade, porque vai minha família toda trabalhar, né? E aí, olha só, gente. Hoje acordamos 6h30 da manhã, já estamos aqui prontinhos para sair. A Alice já está tomando café. Primeiro levantei, tomei um banho, me arrumei, terminei de organizar as coisinhas para a festa. O esposo começou a ajeitar a carretinha, tudo. A Alicinha, daí por último a gente acordou a Alicinha, às vezes ela acorda sozinha. E o que que vai acontecer hoje? Hoje eu tenho duas festas para desmontar, tá? Porque a gente acabou deixando para hoje, para desmontar hoje, e uma festa para montar. E a Alice está aqui. O que acontece, gente? Vai aí uma dica para quem tá começando, né? Porque quem tá no trabalho já achou o seu ritmo. E o que acontece, gente? É você que faz as suas regras de trabalho, né? É você que vai se organizar, porque você é dono do seu negócio, então você vai se organizar. Vai se organizar juntamente com o seu cliente, né? Geralmente, é claro, eu busco no dia, mas quando a festa vai um pouquinho até mais tarde, ou quando eu tenho outra coisa, ou, sabe, é tudo uma questão de equilíbrio e de se organizar, buscar hoje, buscar amanhã, como é que faz, como é que faz. Então é você que vai decidir isso com o seu cliente, tá? Só pra, de repente não haver perguntas pra mim, ah, como é que faz pra buscar? Não tem como que faz, não tem regras. Você que vai fazer sua regra, né? Se você quiser colocar um horário pra você buscar sua festa, você coloca. Eu gosto de deixar meus clientes bem à vontade, né? Eu estipulo mais ou menos um horário bem tarde, assim, pra, né, pra não passar tanto. Só que a gente fica sempre em contato. É legal ficar em contato pelo WhatsApp, então eles me mandam um recado, né? Ah, pode vir buscar, vou demorar tanto tempo. Então tem esse equilíbrio assim, é bem tranquilo mesmo. Então, bora lá iniciar esse dia com a gente. Hoje a gente vai de carretinha, a carretinha tá aqui. E a carretinha, gente, olha só o que aconteceu com a minha aluna. Furou aqui em cima. É. E a gente teve que colocar uma outra lona por baixo. Aí, gente, o que que eu falei? Aí o que acontece? A gente vai colocar uma lona por dentro. Aí a gente vai trocar a lona. Então, imprevistos acontecem. Na verdade, a gente já tava meio com um furinho ali na lona. Mas é bem legal, né? Pra quem não viu ainda, a carretinha é legal, porque ela tem aquela cobertura. Quando a gente trocar a lona, eu vou filmar tudo pra vocês e vou conseguir explicar um pouquinho melhor sobre a carretinha. Se vocês quiserem cobrir a carretinha, né? Tiver essa intenção, é muito bom, gente. É essencial, eu acho, assim, porque. Por mais que você jogue uma lona por cima para cobrir, ali você acaba tendo um espaço, porque você viu que ela tem toda uma grade ao redor, então tu tem espaço para colocar as coisas, é bem legal. E aqui, ó, esse que tá ali. Ali, ó, já tem algumas coisinhas para a festa da Frozen, que vai ser hoje também. Uma festa bem simples, não vai balões. E a gente vai buscar agora a festa da Frozen também. E uma festa de chá de bebê. Vai ajudar a mamãe, princesa. Aqui a gente tá pegando todas as coisas que já estão tudo desmontadinho. Aqui é o bolo de fraldas, ursinho. Era tudo douradinho. Pratos dourados. Coroa de MDF, muro inglês. E eu já guardei algumas coisas já. A gente guarda tudo embaladinho. Um TNT mesmo. Sim. Lá na caixa. Olha como é que eu guardo o muro inglês. Aqui tá ao contrário, tá aberto. Ó, aí eu fechei ele e vou enrolar ele com o TNT. Ó, ficou enroladinho assim e nas pontas aqui eu amarrei. Acabamos de desmontar, já deu um calorão, já prendi o cabelo já. E assim, a gente demorou meia hora para desmontar, porque também não tinha tanta coisa, né? Mas isso é independente, né? O cliente até colocou ali no cantinho pra gente, pra que não chovesse, porque ontem era muita chuva mesmo, muita, muita. Trabalhar assim embaixo de chuva, hoje, graças a Deus, tá um dia bonito, porque embaixo de chuva não é fácil, não é fácil, né? Mas
pode ocorrer. Por isso que é legal ali a lona da carretinha, tudo isso. E aí, gente, foi um aperreio, né? Como a nossa carretinha é pequena, então muitas vezes dá pra tirar ela do carro e colocar bem próximo à área da pessoa, o local da festa, pra logo descarregar. Mas tem vezes que não, né? Tem que esperar estiar pra poder levar as coisas. Cabe duas festas dentro da carretinha. A gente tem os móveis ali que eu vou usar até nessa festa da Frozen hoje, vocês vão ver. São móveis desmontáveis. Desculpa o barulho, né? Que a gente tá andando de carro. Eles são móveis desmontáveis, então eles ficam como placas dentro da carretinha. O outro móvel que eu vou pegar lá, que eu vou mostrar pra vocês, que até eu passei aqui a festa aqui no canal, ele também desmonta as pernas dele, só que geralmente a gente nem desmonta, já leva assim mesmo montadinho. Então, conforme cada um aí vai vendo, né, o que que é melhor. Eu espero, gente, que vocês irem comigo trabalhar assim também, sirva de... que eu consiga sempre passar alguma diquinha pra vocês, né? E vocês acompanharem aí, né, quem também não é decorador e ver o trabalho de um decorador, porque é super corrido. Gente, eu acabei não gravando lá, tava tudo desmontado dentro da casa da cliente. E aí aqui, ó, ficou o banquinho, aqui os personagens da Frozen. Aí eu tô levando tudo separando já, porque vai, eu já tô levando os arranjos prontos, porque vai pra essa festa. Eu uso muito essas sacolinhas assim também, ó, pra colocar bastante coisa. Aqui tem mais algumas coisinhas. Agora já montou a cortina, as mesas. E as outras coisas estão todas aqui. E o nome eu tô fazendo com papel contact, assim, ó. Ó, tava esse nome aqui. E agora eu vou tirar. Terminamos agora a decoração e já engatamos a carretinha e vamos nessa. E agora já é hora do almoço, o estômago já está roncando, a gente vai almoçar e curtir o nosso domingo, né? Porque o nosso domingo começa agora. Eu vou parar por aqui, né? Porque a gente vai aproveitar aí o nosso domingo. E depois, é claro, é só esperar a cliente ligar, né, final de festa e recolher festa, né? Eu vou deixar um link pra vocês também de como eu já montei uma decoração da Frozen também, que eu já postei esses dias pra vocês, tá? Então vocês viram que foram decorações simples, que eu falo, simples de fazer, né? Porque foram apenas com móveis, a cortina, sem arco de balão, né? Então a gente também faz dessa forma, né? Faz um arco de balão, faz sem arco, faz balõezinhos nas laterais, enfim, né? Tem vários pacotes aí de como decorar, né? De decoração, né? Com certeza você que já tá trabalhando na área faz dessa forma também, né? E é isso, gente. Você que tá começando agora, você tem que ver uma linha mais ou menos que você quer trabalhar, né? Se você quer trabalhar com vários pacotes ou não, só faço decorações com um arco de balão. Então você mesmo que vai escolher, você que vai decidir tudo isso. Não existe regras para trabalhar em decoração de festa, né? A regra é ser criativo e sim você fazer do seu jeitinho, né? Você pode muito se inspirar, porque hoje em dia, ainda mais as provençais, claro, são móveis brancos, peças brancas, mas você vai se inspirando e vai fazendo do seu jeitinho, do jeitinho que a cliente quer, e vai chegando aí um diferencial.
tem gente também, tem alguns decoradores também que só segue uma linha de decoração. Ah, naquele estilo que ele decora, de repente só com balões de gás hélios, por exemplo. É, ou não trabalha com a linha provençal. Então, gente, você vai estudar isso e você vai decidir. Então, isso que é bacana. Se você gostou desse vídeo, gostou de me acompanhar aqui, né? Mais um dia de decoração de festa, é um dia de trabalho comigo. Deixa um super like aí pra mim, pra saber se vocês gostam desse tipo de vídeo. Porque assim também eu consigo sempre compartilhar um pouquinho aqui de algumas ideias, de algumas coisinhas que eu faço por aqui. Já falei pra vocês, não é o certo, o correto, não é nada disso que eu vim aqui falar pra vocês, né? Ah, tem que ser dessa forma, não. Mas é o jeitinho que eu trabalho aqui, que a gente trabalha aqui. Então é isso, me siga também nas redes sociais, principalmente no Instagram, que é @tomazejaqueline, e lá no Facebook, na fanpage do Facebook, que é Jaqueline Tomazi. Todos os links estão aqui na descrição desse vídeo. Então é isso, um grande beijo, até o próximo vídeo.